chama a atenção. Ele tem uma baixa rotação e já tem torque. Você não precisa ficar esperando. O motor abre já desde baixo com o turbo. O turbo é muito bem equilibrado. Ajuda muito esse sistema para você andar no trânsito. Você não tem gap com o motor. Então, é de uma forma que qualquer pessoa pode andar no carro. É um esportivo que tem desde um moleque de 18 anos até uma senhora com 90 anos. Um pouquinho do motor do Megane RS, com Wilson Fittipaldi. O que você acha, canhão? Tenta botar um RS lá que é tudo. O carro é rápido, viu? Barulho gostoso, bem esportivo. Uhul! Focar!